minha situação no pós-treino. E eu ainda tô aqui dando corda pra Ana ir comigo no treino funcional. É ótimo, a gente perde muita caloria em 50 minutos. E aí dá um equilíbrio, porque essa semana eu tenho até tentado dormir cedo, mas não tenho conseguido, porque todos os dias as reuniões e programações estão indo até mais tarde. E aí no outro dia, muito cedo, começa tudo de novo. Por isso, meu povo, eu não tô tão presente aqui, porque tenho organizado rotina, casa, empresa nova, cidade nova, tudo novo, rotina das crianças, do marido também, mas em casa, né, porque os shows estão voltando aos poucos. E é isso. Ela chegou, viu, Junão? Minha parceira de treino. Ana, tu tem que comer, viu? É puxado? É não, mulher, vai no teu ritmo, é sério. Lá é. Igual o Danilo na bicicleta na fazenda. Não, mas tu come um queijinho coalho pra dar uma sustância. Não, é gostoso, é gostoso. Bem docinho. Finalizando, whey, malto. A gente tem nossa energia no restante do dia. Mostrando um pouquinho para vocês o nosso dia aqui em São Paulo. Eu tô com o Romário, nosso arquiteto top. E para onde é que a gente tá indo, amigo? Saindo Segunda agora, locação. segunda locação, dá uma volta nas lojas na Gabriel, ver uns móveis maravilhosos, né, amiga? Rua Gabriel, né, que tu disse. Gabriel Monteiro, isso. Conta aqui pra galera o que que é a Rua Gabriel. É uma rua aqui de São Paulo, nos jardins de várias lojas legais de decoração diferentes. Eu quero conhecer tudo. E aí a gente vai mostrar pra vocês também, né? Um pouquinho. É, compartilhando essas dicas, acho que vocês amam também, né? Decoração, design. Ele tá me dando uma aula de tudo que é mais maravilhoso, moderno. E a gente tá super se entendendo aqui. Exatamente, a casa deles chiquérrima. Finíssima, viu, amigo? Arrasa. Exatamente, vamos arrasar.